Bora, começa aí, ô Google. Na Bíblia está escrito, na terra está se cumprindo, que o fim dos tempos está próximo e o povo está sentindo. As trombetas vai tocar, comece a se preparar, que o nosso Senhor está vindo. Os sinais estão aí, muitos estão percebendo. O amor de muitos esfriando, político se corrompendo. Você já pôde assistir terremoto no Haiti, com tanta gente morrendo. A terra está tremendo, no Chile também tremeu. Deu terremoto na China e muita gente morreu. Vento a mais de 100 por hora, só está restando agora a vinda do Filho de Deus. O clima da natureza está muito diferente. Cada ano que se passa, o sol se torna mais quente, matando os verdes e as flores. Nem mesmo os ventiladores refrescam o corpo da gente. Hoje em dia não dá gosto assistir televisão, porque nos telejornais só passa destruição. É revolta na família, é pai estrupando filha, irmão matando o irmão. Hoje assisti um jornal, só tira a nossa alegria. É homem bomba explodindo, muito na pedofilia. É doença aparecendo e tanta gente morrendo no mundo de hoje em dia. Se convida pra igreja, muitos dizem que não dá. Outro diz que não tem tempo de ir pra igreja orar. Disso Deus não acha graça. Mas se tem festa na praça, nem precisa convidar.